Aí, primeiro dia, desmontar esse motor aqui todinho, todo. O mecânico tá duvidando aí, um cobrou 5, outro cobrou 6, outro cobrou 14 mil pra tirar esse motor e botar outro motor aí. Vamos ver. Eu mesmo vou desmontar, peça por peça esse motor. Mas pode acontecer pra alguém pra montar pra mim. Nunca desmontei motor nenhum, mas esse vai ser o primeiro. Vamos lá.